Deixa eu filmar. Deu pra passar igual ele, olha aí. Vai vendendo pra saguá. Tá bem fisgada, maluco. Eita. Eita. Segura, dois, segura. Olha o tamanho, mostra aí, pô. É doido. É doido, cadê o... Tá filmando esse trem. Tá mesmo. Pega aqui, pô. Aqui, aqui. Então. Agarrado, engarrado, hein. Que chapoca, doido. Já soltou o jumpi. Ah, não, tá agarrado. Tá bem fisgado. Olha lá, William. Olha o William. Tu é doido! Ah, pai, escapou, William! Então. Ela cortou, foi meu. Você tá doido! Rapaz, mas que chamada boa, cara! Só tá faltando nenhum agora, bicho, tirar o dedo. Puta que pariu. Oi? Vai quebrar o jump rig, suporte o. Depois você desembola, você vai virar a bichona de lado aí pra nós fazer uma fotona. Ah, moleque, olha aí, ó. Tu é doido, maluco. Pescaria garantida. Bruto, hein? Para, corta o dedo aí, hein? Show de bola. Quantos quilos? Ah, mano, aqui vai dar uns 5 quilos, não dá? Mentira! 5 quilos. Aí sim. Show! Foi bem na hora que eu cheguei aqui, deu uma. Olha. Ah, garoto. Ah, é o cacete da cachorra pra cão. Ainda bem que não levou meu anzol, né? Não é cachorra pra cão, não, tá? Entrou pra debaixo do caiaque, pô. Eita, lasqueira! Atorou o anzol tudo, moço. Aí, meus queridos. Até o snap abriu, ó. O anzol tá agarrado em alguma coisa aí. Que eu vi um trem verde. Tá na boca dela. Rapaz, foi na hora certa. Por isso que é bom passar agora, hein? E agora? Não atorou, não. O snap que abriu. Foi ela, soltou. Aí, ó. Tá inteirinho, ó. Nossa senhora, deu sorte, hein? Rema pra trás dele, senão não vai descer lá embaixo. É mesmo, vambora. Rapaz, a bicha escapou dentro do passaguá, cara. Vai, pra ver. Está é aqui, moço. Aí sim, hein. Foi o nono do parceiro aí. Trem bonito. O cara vai batendo meu ioi. Opa! Garoto! Não, eu pego com o alicate. Nossa, olha só, cara. Eita, garoto. Nossa. Venha, brutona. Eu falei que ia demorar sair, mas saiu uma boa. Ah, não acredito nisso. Ai, cacete, é maior, velho. Ah, moleque. Ixi. Agora deu B.O. Olha lá, velho.
A rocha doida. Rapaz, é muita cagada. Ah, mentira, velho. Olha só, doido. Ah, não, eu tenho que ir aí, bicho. Ah, o bicho desembolou ainda a linha e a bicha ainda não escapou, doido. Ah, vai, a bicha tava meio fisgada. Deixa eu ver, mostra aí. Mostra a bichona aí. Tu é doido, mano. Top, hein? Agora é minha vez. Opa! Ah, garoto! Sai do passar agora! Pequenininha. Nossa senhora, nossa senhora. Passou no beicinho. Afundando na água, meu velho. Meu Deus, eu vou arrastar pra dentro do caiaque. Eu vou arrastar pra dentro do caiaque da próxima. Ajeita o passaguá aí. Vai subir. Tá, pô. Deixa eu filmar. Na hora que ela subir, ela sobe e pula, pô. Na hora que ela subir, você tá forgadinha. É que eu perdi aquela hora. Vai perder dentro do passaguá, é? Não. Foi que eu perdi aquela hora aí, ó. Pode errar que tá com a boca machucada. Toma, seu filho. Caralho. Calma aí. Vamos subir pra lá, senão eu vou lá pra corrente até eu tirar isso. Eu acho que aqui no meio que vai dar umas. Vamos. Rema do lado de lá, que eu remo do lado de cá. Joga dentro do caiaque dele, moço. É, joga aqui, vai. Aí, ó, já não escapa mais não, tá tudo embolado no passar agora. Opa! Opa! Rapaz, não é por vida não, velho. Olha o velho. Escapou de novo. Aí, garota. Nossa senhora, agora pesou, hein? É doido. Eita. Nossa senhora. É bruto, hein? Nossa, só tá no anzol, cara. Não dá pra arrastar. Nossa senhora. Se eu arrastar, é quebrar a linha. Acelera, doido. Não tá bem fisgada. Tá, bicha bruta. Vem cá. Ei, garoto. Olha, cara. Segura, brutona. Rapaz, olha só. Acelerar que eu tenho que subir pra cima. Olha. Essa corredeira aqui dá um golpe na gente. Hã? Pode ser a curvina também, pô. Passa no dente dela. Às vezes ela pega por cima, né? Peguei minha janta.
Peguei minha janta aqui, ó.